Fala pessoal, tudo bem? Esse canal Cortes do Frango traz os melhores cortes de podcast para você que gosta desse tipo de conteúdo. Então, já deixa um like e se inscreve no canal. Desculpa a ignorância, o que é Spike, Monark? Spark é a nossa moeda virtual. Ah, que legal. É só pra gente ter uma moeda. A gente nem precisava fazer moeda, a gente podia falar só R$ 20. É que é ruim falar dinheiro, É. né? Não, é porque e também esse esquema aí é pra gente fugir do YouTube tomando grana da gente no Ô, Igor, não Superchat. fala mais isso não. Ah. Porque vai que os caras estão ouvindo que resolve, sei lá, contra-atacar. Quem? O YouTube, Aí começa aquela o música. Facebook, o Tan, Twitch. Contra-atacar o quê? A gente. tan, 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 A taran. gente tá fudendo o esquema deles, cara. Ué? O Império contra-ataca. Eu quero que eles se fodam, eu quero que vocês se fodam. É isso que eu quero, desculpa. É, você sabe que eles, tipo, agora estão com a sua alma ali brincando com bolinha de várias almas, de vários criadores. Assim, será que eu deleto o canal desse cara aqui? Deleta aí. Duvido. Pelo amor de Deus, meu. Eu duvido, pô. Então tá bom. Tá, é só porque o Muzi tá aqui do lado, ele não vai bater nem nos Não YouTube, é, não, não. Eu cara. realmente duvido. Tá bom. Então, beleza, eu também duvido, na real. Então é isso. Vai lá, manda mensagem pra gente. Eu falei de tudo? Falou. Bora.